profundas são as cores da Lagoa Negra e cor de chumbo dizem que o dragão sagrado mora aqui. Olhos humanos jamais o viram, mas próximo à lagoa construiu-se um santuário e as autoridades organizaram um ritual. O dragão pode continuar dragão, mas os homens podem fazer dele um deus. Os habitantes da aldeia veem boas e más colheitas, nuvens de gafanhotos e comissões do governo, impostos e pestes como desígnios do dragão sagrado. Todos sacrificam a ele pequenos leitões e jarras de vinho, segundo os conselhos de um deles, um que possui poderes, ele determina também as orações da manhã e os hinos do fim da tarde. Salve, ó dragão das dádivas! Bem-aventurado sejas, vencedor, salvador da pátria és. Eleito entre os dragões e eleito é, entre todos os vinhos, o vinho do sacrifício. A pedaço de carne nas pedras, em volta da lagoa, a grama diante do santuário está manchada de vinho. Não sei quanto de suas dádivas o dragão come, mas os ratos dos arbustos e as raposas dos montes estão sempre bêbados e fartos. Por que estão assim felizes, raposas? Porque que fizeram os pequenos leitões para que sejam mortos ano após ano somente para agradar as raposas? O dragão sagrado, na profundeza mil vezes escura de sua lagoa, sabe ele que as raposas o roubam e comem seus pequenos leitões? Ou não sabe? Poxui.